Família do canal, tudo bem com vocês? Júlio Alves com mais um vídeo aqui. Família, para quem não sabe, toda terça-feira, feira de plástico aqui no estacionamento da Garoba, tá? Então, se você não sabia, fique sabendo, papai, porque hoje tem vídeo. Toda terça-feira a gente vai lançar o vídeo aqui na feira de plástico aqui no estacionamento da Garoba, para você aí ficar informado, para você montar aí seu empreendimento aí com utilidades aqui, plástico e alumínio. Vamos embora pro vídeo, papai. Chama. Fala, família do canal, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui, cidade de Caruaru, estado de Pernambuco. E hoje não é dia de feira da Sulanca, mas tem feira do plástico e do alumínio aqui no estacionamento do Agaroba, toda terça-feira. Se você não sabia, já vai ficando sabendo aí. E a poeira vai tampar aqui. Quero agradecer o carinho de todos que têm se inscrito no canal, deixado seu like. Você que está caindo de paraquedas aqui, papai, se inscreve no canal. Deixa esse like abençoado aí. Deixa qualquer comentário aí dizendo que cidade você é, de que estado você está vendo esse vídeo. Porque aqui é o único canal que bota para a poeira tampar e o chicote estalar. Aqui a gente grava na feira de carro, na feira da panela do alumínio, na feira da Fundac, na feira da Brasilite, na feira de rua, na feira do artesanato, na feira com feira, feira sem feira. Você não está entendendo não, meu filho. Família, vamos bater logo aí esses 15k de inscritos. Se você quiser me seguir no Instagram, é Mundo2LookTV, tá, família? Mundo2LookTV, vai lá, me segue no Instagram, dá uma moral lá, fortalece lá. E aqui no canal, se inscreve, ativa o sininho de notificação para você não perder nenhum vídeo. Você que gosta de empreender, começar teu negócio, você não pode ter medo de empreender, família, porque aqui o nosso canal, ele lhe ensina a empreender. Você quer empreender com plástico, com alumínio, montar tua loja de utilidade, você está no canal certo, papai. Lembrando que a gente grava também, mostrando a cidade de Caruaru, o que a fomenta a cidade, a gente mostra os bairros, os valores de casa, a gente... Aqui a poeira tampa, você não está entendendo não, aqui é um canal que bota para a poeira tampar mesmo, meu filho. Chama que é sucesso, cola comigo que faz sucesso. Bora pro vídeo aqui mostrar a feirinha aqui, na terça-feira, de plástico e do alumínio aqui na cidade de Caruaru, estacionamento da Garoba. Pegou? Fecha comigo. Vamos embora aí, a mensagem de hoje é essa. Se você está passando por uma dificuldade e está achando que não tem solução, só é se apegar com Deus, porque Ele dá a solução rapidinho, rapidinho. Pegou? Vamos embora pro vídeo, chama. E vamos que vamos, família, mostrando para você. Hoje é terça-feira, não é quinta-feira, não quintou, papai, terçou. E hoje nós estamos aqui no estacionamento do Agaroba, aqui mostrando para vocês a feira de plástico que é realizada todas as terças-feiras. Tem muitas pessoas que não sabem, mas você pode vir aqui no estacionamento da Agaroba para você aí comprar suas utilidades para a tua loja de utilidade, família. E hoje a gente vai mostrar preços aqui de cadeira, de mesa, de balde, de bacia, tipo de bacia, de cesto. A poeira vai tampar e o chicote vai estralar. Não sai do canal. Mais uma vez, reforçando, deixa aquele like aí abençoado, família, fortalece. Vamos bater esses 15k de inscritos aí. Se você gosta do nosso canal aí, fortalece. Não se esqueça de ativar o sininho de notificação para poder o YouTube entregar para mais pessoas. Comenta também, família, é muito importante ter o comentário para o YouTube também, o algoritmo do YouTube, entender que as pessoas aí estão aí interagindo com o canal, é muito importante. E para vocês entenderem como é que funciona essa feirinha, eu estou aqui na entrada do estacionamento da Agaroba, como vocês podem ver, e logo assim que você entra, tá, você vai dar de cara aí com muita variedade de mercadoria, tá? Alumínio, tem muita coisa aqui, tá? Nesse dia de hoje, tem uma feirinha aqui na terça-feira, e a feirinha tem muita coisa aqui, a gente vai mostrar, tá, em primeira mão para você. Se você não sabia que existia essa feira, existe,
E vem-se embora, papai. Não sai desse vídeo. Vamos meter marcha aqui e perguntar os preços aqui na feira aqui do plástico e do alumínio na terça-feira, cidade de Caruaru. Lembrando, família, que a feira da quinta-feira ela começa aí de 2 horas da tarde e vai até 10 da noite, na sexta ou 4 da manhã, e vai até meio-dia. Tem parte da feira que funciona até 3 horas da tarde, o lado do Fábrica da Moda. Chama, vamos embora. E vamos que vamos, família. Estou aqui em Zé do Frasco, um dos maiores fornecedores de plástico aqui da feira do plástico e do alumínio. Lembrando, família, que Zé do Plástico ele entrega aí em todas as excursões aqui da cidade de Caruaru. Tá? Ele entrega em todas as excursões da cidade de Caruaru. Entrega aqui na excursão, que tem excursão aqui na Feira do Agaroba, na feira, aqui no estacionamento da fábrica de sabão, no estacionamento do Agaroba, também no estacionamento, tá, da Viúva, que tem várias excursões. Se a excursão sair da sua cidade, de qualquer estacionamento aqui da cidade de Caruaru, você pode fazer seu pedido, ó, leva em tal excursão, a minha excursão está no Agaroba, a minha excursão está na fábrica de sabão, a minha excursão está no estacionamento da Viúva, a minha excursão está em outro estacionamento. Qualquer estacionamento aqui, tá, eles levam aí sua mercadoria. Zé do Plástico, um dos maiores fornecedores de plástico aqui da cidade de Caruaru. E como vocês podem ver aí, família, tem ali, ó, cadeiras infantil, mesas infantil, mesa aí, ó, para você montar teu restaurante, para você vender. Tem cadeira de plástico aqui, a gente vai ver o valor agora para vocês, tá? E vamos começando aqui, ó, família, cadeira de bracinho, R$39 aqui em Zé do Plástico, mostrando para vocês aí. Tem várias cores aqui para vocês comprar, montar aí teu restaurante, montar teu bar. Então aqui tem o kit completo, tá? O kit completo. Então tá aí, ó, cadeira de plástico de uma qualidade show de bola aqui para você comprar. Vem-se embora. Tem também aqui, ó, família, essas cadeiras aqui sem braço, de R$ 28,00 a unidade. Vale muito a pena aí você ligar para Zé do Plástico aí, família. O número está aí na tela para você já estar ligando. Tira um print, liga agora. Lembrando que ele só entrega aqui, tá, nos estacionamentos, aqui nas excursões que sai de Caruaru. Só fixando aí e mostrando para vocês aí o preço de cadeira aqui, família, para você aí vender na tua cidade. Vamos embora, papai, chama. E vamos que vamos, família, dando continuidade aqui, ó. Cadeirinha infantil a partir de R$13 aqui em Zé do Plástico, na terça-feira aqui, na Feira do Plástico e do Alumínio, tá, família? Tem também as mesinhas infantis aqui, família, que tá por R$30. R$30 você vai adquirir aí, ó, a mesa infantil. R$13, a partir de R$13 as cadeirinhas, tá? E R$30 aqui a mesa infantil em Zé do Plástico. Tem várias cores aqui para você escolher e levar para a tua loja. Vamos embora, família, metendo marcha aqui e mostrando o preço aqui dos maiores fornecedores aqui de plástico. O movimento já está aqui pegado, o povo já está comprando aqui, a poeira está tampando, o chicote está estralando. Vocês não estão entendendo nada, que chama? Vamos que vamos, família, aqui, ó, mesa grande, R$52 aqui em Zé do Plástico, mostrando para vocês aí a qualidade da mesa. E também tem várias cores aqui, tá, família? Mesa grande, R$52 aqui em Zé do Plástico. Quero agradecer aí, família, o carinho de todos que tem se inscrevido no canal, deixar teu like, tá? É, vai fortalecendo aí, você não paga nada aí para se inscrever no canal, nem deixar teu like. Deixa um comentário, deixa aí, Júlio, eu sou da cidade tal, Júlio, eu quero empreender, como é que eu faço? Lembrando, família, que a gente vai aqui no canal, tá, falar de empreendedorismo, lhe ensinando aí como você empreender e começar o seu negócio, família. Então, se prepare que vai ter vídeo de empreendedorismo, a gente fazia esses vídeos e demos um tempo aí, vamos voltar com tudo aí, mostrando para vocês o caminho do empreendedorismo. Então vale muito a pena. Vamos embora, família, pegar mais preços aqui em Zé do Plástico. E vamos que vamos, família, aqui, ó, Zé do Plástico tem muita promoção aqui, ó. Tem aqui esses kits de bacia a partir de R$20 e R$30 aqui para vocês, com várias cores aqui
mostrando para vocês aqui um dos maiores, família, fornecedores de plástico aqui da cidade de Caruaru. Tchau. E aí, tá comprando Zé do Plástico, é? É, eles têm preço ou não tem o caba? Tem. Tem. Tem preço aí? Tem preço ou não tem, guerreiro? Tá bom, e apoio. Vem-se embora. Olha os gêmeos aí, ó. É gêmeos. Agora que eu notei. O outro de óculos, é isso aí. Então, família, vem-se embora aqui, ó. R$20, tá? R$20 e R$30 aqui. Os kits. Mostrando pra vocês aqui, ó. Show de bola. Kit aqui, tá? De bacia. Pra você vender. Tá, família? Então vale muito a pena aquele kitzinho ali, ó. Tem de 20 e tem de 30, tá? Aqueles kits ali vem 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 14 baciazinhas aí, você divide aí, aí dá pra você vender aí na unidade o kit, ou você vender o kit aí por R$40, os de 20 e os de 30 por R$60. Então vale muito a pena aí você abrir, tá, um atacadão aí de plástico e alumínio aí na sua cidade. E vamos embora, família, mostrando pra vocês valores aqui. Já mostrando o preço ali aqui de cadeira, tanto adulta como infantil aqui, as mesas também, tanto adulta como as mesas pequeno e infantil. Já mostrando o preço de bacias aqui, tapaué, de 30 e de 20 reais. E agora a gente vai para os baldes ali, ó, família, Zé do Plástico, tá? Vamos embora. E vamos, família, dando continuidade aqui, mostrando para vocês um dos maiores fornecedores de plástico aqui de Caruaru, Zé do Plástico, família. Olha, mostrando para vocês aqui, ó, de 30, tem de 60, tem de 90, esses kit grande aqui, ó, R$90 aqui, família, para você vender aí na sua cidade, tá, família? Então vale muito a pena aí você vir aqui. Quanto é isso aí, Zé? R$18 esse kit aqui, ó, pra você tomar água aí. R$30 esse kitzinho. Show de bola. Mangueira tem de R$13,28 aqui. 20 metros, R$28. E 10 metros, R$13 aqui em Zé do Plástico. Vale muito a pena. Tem também aqui, ó, família, esses vasos aqui pra planta. A partir de quanto? A partir de R$3 aí, ó. Você que trabalha com floricultura, então vale muito a pena você comprar aqui em Zé do Plástico a partir de R$3. Qual é o de R$3? Esse aqui é. Olha aqui, ó, família. Esse é de quanto? R$3 também, esse. Família, vem-se embora aqui. O homem é esse, ó. 3 conto, meu amigo, a unidade de R$3. Então, família, vale muito a pena aí você comprar esses baldezinhos aqui em Zé do Plástico. Balde de obra tá de quanto, Zé? R$90 a dúzia. Balde de 8 litros por apenas R$4. R$4 esse balde de 8 litros. Você não tá entendendo, não. Família, vem-se embora para um dos maiores fornecedores de plástico aqui de Caruaru. Toda terça-feira, feirinha aqui. R$2,50. A partir de R$2,50 esse baldezinho aí. 7 litros. Família, ó, você quer montar o teu empreendimento? Isso é vídeo aqui, tá? Isso é vídeo aqui de empreendedorismo aqui. Quer montar teu empreendimento? Vem-se embora pra Zé do Plástico. Monta tua loja aí de utilidade. Que o caba tem preço. Dá ou não dá, Zé, pro cara montar a lojinha dele lá na cidade? Pra ganhar dinheiro. Tá de quanto as cestas aí? R$2,50 essa cesta. Meu Deus do céu. Família, se tu vender R$2,50, né? 5 conto, tá ganhando 100% em cima. Aula de empreendedorismo aqui, diretamente da Feira da Sulanca. Vem-se embora, pai. Esse aqui, R$2. Meu Deus do céu. Se tu vender por 4 conto aí, tu vai ganhar dinheiro. Não venda muito não, meu filho. Bota esse negócio pra rodar. E vende barato pra girar o dinheiro. Esse aí tá de quanto? Esse tá de R$5. R$5 aqui. É? 10 litros aqui de R$5 é de plástico. Então, família, ó, variedade de balde aqui, grande, pequeno, médio, gigante, tem de todos os tamanhos aqui, meu filho. Aqui a poeira tampa e ninguém vê, o chicote estrala. Esse aqui tá de quanto? R$6 um balde. Família, olha, um balde reforçado, tá? Aqueles baldezinhos que você vai carregar o negócio, ele vai se quebrar, não, meu filho. Balde reforçado por R$6. Esse é de R$7, 20 litros. Ah, foi um baldezinho desse aqui pro cara ganhar dinheiro. 15 conto. 15 conto o cara vende na cidade. R$15. Esse aqui tá de quanto? R$7, 20 litros. 7 conto?
Meu Deus do céu. Ó, família, 7 litros por 7 reais. Você não tá entendendo, não. Então, a hora é essa de você ganhar dinheiro. Vamos lá, bacia de lavar roupa. 80 litros, 30 reais. 30 reais de 80 litros aí. Vamos lá, 30 reais de 80. Bacia dessa sai a R$6,66 aí, família. Meu Deus do céu. Tu pode até abrir. Pelo preço que eu tô vendo aqui, o cara pode abrir uma loja de R$19,99. Não abre? 15, tranquilo. 15 litros aí. Quanto? De R$3,50. R$3,50. Então, essas pecinhas pequenas, família, você bota R$9,99. As peças com valor maior, bota R$19,99. Loja de utilidade aí pra tu abrir. R$3. Três contas aqui. Meu Deus do céu. É pra torar, pra poeira tampar. R$3. Qualquer um desses aqui, três contas. Ó, família. Quanto? R$2. Essas bacias aqui, ó. Tem gente que come nessa bacia, né? O cara é meio ignorante. Saiu da obra com fome, o cara come nessas bacias. É terrível. Três contos. Vamos embora aqui pro sexto. Sexto de roupa. Isso aqui é R$36. Sexto de roupa grande, tá, família? Olha o tamanho desse sexto. Várias cores. Tá R$36. R$15. R$15 esse sexto aqui que dá pra você vender por R$35. R$30. Vamos lá. R$12,27. R$12,27 aqui. 27. Olha aí, show de bola, família. Muita coisa barata. Essa é de R$20. R$20. 55 litros. 55 litros por R$20 aqui, tá? Bacia. Então, família, a hora é essa de você montar seu empreendimento. Balde grande. R$40. R$40. Balde desse aqui, 100 litros. Balde desse aqui, você comprando por 40, dá pra vender aí por 80 conto, tranquilo, não vende? Vende tranquilo aí. Esse aqui. Esse aí tá de quanto? 85 litros por 25. Quanto? R$25. 25 conto. Olha o tamanho do balde, família. Você vendendo aí por 50 conto, ganha 100% em cima. Chama. 35 litros, apenas R$13. R$13, meu filho. A poeira tampa aqui, Zé do Plástico e o Cicote Estralo. O cara tem preço. O maior fornecedor de plástico aqui da região, tá? Não compre no outro, não. Compre no homem. Ah, cadê esse banco aí? Tá de quanto? Esse banco é de R$11,50. Quanto? R$11,50. Meu Deus do céu, R$11,50. Banco por R$11,50. Você não tá entendendo, não, aqui em Zé do Plástico. Família. E aí? Tem outras variedades, mas ainda mas, não, se você, o caba quiser, é porque o volume é grande, né? Quem trabalha com plástico, o volume é muito grande, então... Aí você vê um carro pra cá e anda pra vir pra... O caminhão já é grande e cabe coisa, imagina quando traz. Aí tu traz mais coisa quando é na feira de normal, né? É, e da aqui... E o teu ponto é onde aqui na feira? É na esquina, né? É, da esquina. Fica aqui, no lado de mesmo caminho de banho aqui. Ah, esse de cá? É. Ah, então a gente vai lá também depois filmar na feira. Mas, lembrando, quer comprar tranquilo, terça-feira, né? É. O cara compra tranquilo, o cara não tem dor de cabeça. Vem com o teu caminhãozinho, se quiser comprar muita mercadoria, vem com o caminhão. Mais tranquilo, porque feira é um ruge-ruge do trem. Então, família, outra coisa aí boa. Você se vir na terça-feira, as mesmas mercadorias que tem na quinta-feira e na sexta, tem na terça-feira. Então, sem problema nenhum, o cliente pode vir com seu caminhão, com seu carro aí, para encher de mercadoria e leva tranquilo. E compra assim, ó, na tranquilidade. Dá um movimentozinho, aí dá um movimento, né, para e dá outro movimento. Isso. E na tranquilidade. Então, valeu, Zé do Plástico. Família, eu vou deixar aqui o número dele aqui para você ligar para ele agora, tá, família? Quero agradecer o carinho de todos. Tá, que tem se inscrevido no canal. Já deixei o número, mas vou deixar aqui, ó. Mais uma vez, liga pra ele aí, DDD81, e o cara aqui é testado, tá, família? Pode comprar com ele. No momento, a gente está entregando para as excursões. Só todas, eu já falei, todas as excursões que saem de Caruaru, Agaroba, estacionamento do Sabão, estacionamento da Viúva, todas as excursões você entrega. Se você tiver excursão, ele entrega. Então, família, chama que é sucesso, cola com ele, que é sucesso, tá, família? E se você, família, quiser, eu vou fazer um negócio aqui. Se você quiser colocar em transportadora, tá? Aí liga pra mim que você acerta um valor com você, eu levo na transportadora e boto tua mercadoria pra qualquer lugar do Brasil, tá? Eu acerto um valor aí com você pra eu fazer esse trâmite aí pra jogar na transportadora. Tem uma transportadora aqui que eu mando mercadoria pra todo o Brasil.
que é muito boa. Lembrando que o valor do frete é por conta do cliente. Pegou? Chama, cola. Valeu, Zé. Deus abençoe. Valeu. Chama. E vamos que vamos, família, mostrando para vocês aqui, ó. Dunga Atacadista aqui na feirinha de terça-feira, como eu falei para vocês anteriormente. Então, quero agradecer aí o carinho de todos, família, que tem se inscrevido no canal. Um dos maiores atacadistas também aqui, de utilidade, tá, família? Aqui, ele tem várias utilidades aqui para você começar a ter um negócio, começar a ter um empreendimento. Família, quero agradecer o carinho de todos aí que tem se inscrevido no canal, deixado o teu like abençoado. E a gente vai metendo marcha aqui, ó, já mostrando para vocês aqui no começo do vídeo, tá? Se inscreve aí, família, vai se inscrevendo, tá? Então, não deixe de deixar aquele like, tá, família? É, quero agradecer a todos aí que tem se inscrevido. Ele tem rodo, tem vassoura, ele tem vários kits aqui, ó, tem essas escovinhas aqui de dar polimento de sapato, caixa de escova. Então, a utilidade aqui, a variedade de mercadoria nele aqui, de utilidade para você abrir o seu empreendimento aí na tua cidade, é grande, tá, família? Então, família, fortalece aí o canal, deixa aquele like abençoado aí, que a gente tá fazendo aí, mostrando para vocês aí, variedade de mercadoria aqui na Feira do Plástico e Alumínio aqui na terça-feira. Toda terça-feira você quer comprar com tranquilidade, você quer comprar aí sem aquele tumulto da Feira da Sulanca. Tem aqui toda terça-feira feirinha no estacionamento do Agaroba aqui para você comprar com tranquilidade, sem dor de cabeça, tá? Sem aquela agonia, aquele ruge-ruge da feira. Você vai comprar aqui, tá? Dunga Atacadista, família. E vamos pro vídeo aí mostrando para vocês aí o que é que ele tem de variedade de mercadoria, tá, família? Vamos que vamos, família, aqui, ó, em Dunga Importado, Dunga Atacado, família. Tem aqui, ó, garrafa a partir de R$ 35,00, as térmicas aqui a partir de R$ 35,00, tem vários valores, tá? Tem vários valores aqui para você adquirir a tua mercadoria aqui em Dunga Atacado aqui na Feira do Agaroba. Toda terça-feira ele tá aqui e você vai vir na tranquilidade, pode trazer aí, tá, as pessoas para comprar aqui em Dunga Atacado, garrafas aqui, ó, no precinho para você comprar as térmicasinha. E tem vários tamanhos aqui de térmica aqui para você comprar, tá, família? Mostrando para vocês aí, ó. Essa aqui tá de quanto? 30? 35, olha. Térmicazinha de R$ 35. Show de bola aí para você colocar aí teu lanche. O homem é esse aqui. E aí, muita variedade, aproximadamente quantas variedades de mercadoria? Mais de 500 produtos em preço de atacado. Mais de 500 produtos em preço de atacado. Estamos aqui todas as terças-feiras, ali, ó. Perto daquele pé de algaroba ali, a gente fica todas as quintas e sextas. Quinta e sexta, que é a feira normal, Dom. É, e atrás dessa estrutura ali, daquele prédiozinho ali, a gente tem a loja física que funciona todos os dias, menos na quinta. Todos os dias, menos na quinta, por causa da Feira da Sulanca. Então, vamos começar por aqui, Dunga, que essas vassouras aqui, a caixa, tá de quanto? A gente tem vassoura aqui a partir de R$ 70 a caixa. Por exemplo, essa daqui é a campeã de venda. Essa daqui custa R$ 74, ela sai a R$ 6,16. R$ 6,16. Com os cabos, né? Com os cabos, lembrando. A gente vende rodo. Rodo tá de quanto? Rodo a partir de 66 a 12 vai sair a 5,50. Essas escovinhas. Escova aqui para lavar unha e lavar tênis custa R$ 19 a 12, sai a R$ 1,58. R$ 19 a 12, R$ 1,58. A poeira tampando aqui. Esse rodinho aqui. Esse rodinho, R$ 45 a 12. Que é o limpa-vidro. Vem quantas na caixa? A caixa vem com 24. Mais uma dúzia custa 45, que sai a unidade por R$ 3,75. R$ 3,75, tu vender a 10 conto aí, tá ganhando mais de 100% em cima. Rodo aqui, a caixa. 66,550. 5,50 é com cabo, né? Lembrando, com cabo, lembrando que é com cabo. Vem assim, ó, família. Lembrando que vem com cabozinho, tá? Aqui, o limpador de vaso. R$ 66 a 12, ele vai sair por 5,50 e ela sem o... Sem o suporte. Sem o suporte, custa R$ 36 a 12, vai sair por R$ 3. R$ 3, meu Deus do céu. Agora, esse daqui tá de quanto? Esse daqui tá de 112 a 12, ele vai sair por R$ 9,33. Que é o rodo gigante. É, com os cabos. Show de bola, muita promoção aqui, vamos lá. Que escovinha aqui para lavar escovinha, roupa. R$ 36, sai a R$ 3 a unidade.
R$3 a unidade, pá, aqui, Dunga. R$2,33, R$28 a duas. R$28 a duas. Esse rastelo aqui, ó. Rastelo tá de quanto? R$79, tá R$6,58. R$6,58, vem-se embora pra aqui, pra Dunga Atacados. Aqui, a pá. A pá, R$37 a duas, vai sair a R$3,08. R$3,08, olha a variedade de mercadoria aqui. Tem também, né, a esponja. É, o pacote com 5 dúzias. Ela vai sair a R$0,44. R$0,44. Sai a bucha aqui. Você não tá entendendo não, meu família. Essas escovinha de roupa. R$27, R$2,25. Aqui, pegador aqui, ó. Pegador de plástico. R$75 o fardo com 50 dúzias. Vai sair uma dúzia por R$1,50. E o de madeira vai sair por R$1,20 a dúzia. R$1,20, o de madeira R$1,50. O de plástico aqui em Dunga Atacadista, família. Vamos embora aqui. Ele tem muita variedade de mercadoria. Fogão elétrico, ó, de uma boca. Fogão elétrico tá de quanto? Tá de R$55, o de duas bocas, R$95. Tem também aqui os kits de garrafa aqui. Essas garrafinhas, R$7. R$7. Esses dispensos aqui, ó. Dispensos tá de quanto? Tá de R$10. R$10 aqui os dispensezinhos, tá, família? Show de bola. Registro o fogão aqui. Registro. Poxa, R$15. R$15, olha a quantidade de variedade de mercadoria que Dunga Atacadista tem. Tá de quanto esse? Esse aqui tá de R$23 o pacote com 50 unidades. Esse é aquelas abraçadeiras. Abraçadeirazinha de fogão. É, ela sai por R$0,46. R$0,46, meu filho, é pra atorar. Então, família, a gente vai mostrando pra vocês. Olha, só pra vocês entenderem a quantidade de mercadoria que ele tem. Olha, peneira, amolador de faca. E a gente vai mostrando aqui, ó. Olha, abridor. Alicate, olha, pincel, kit de pincelzinho, ó, só para vocês entenderem. Varal aqui de aço, olha, tem esse aqui que é para colocar na mesa, né, para pessoa colocar os pratos. Tem esse aqui também. Então, será que tem variedade de mercadoria, família? Induga Atacadista. Tem aqui, ó, os beijamizinho aqui, ó. Benjamin, só para vocês entenderem a quantidade de variedade. Tá? Então você tem aqui a Durepox aqui, caixa de Durepox, cortador de unha. Tem, olha aqui, ó, para sobrancelha, pilha, Alcatel. Família, a variedade é grande. Eu digo para você que é grande de mercadoria. Eu só vou passando aqui para vocês verem. Vocês viram que ele deixou ali vários preços de mercadoria. Há vários preços de mercadoria. Só para vocês entenderem a quantidade de mercadoria que tem aqui em Dunga Atacadista, tá? Família, vem-se embora toda terça-feira aqui, ó. Não tem errado. Tu traz teu carro aí. Quiser trazer caminhão, você que compra muito, que tem loja grande, quiser trazer o caminhão aí, encosta aqui dentro, ó, tranquilo. Né? Você faz sua compra na tranquilidade e leva tua mercadoria aí para tua cidade sem dor de cabeça, sem dor de cabeça. E sem aperreio, como diz o Matuto, viu, meu filho? Sem dor de cabeça. Ele tem essa parte aqui também de tapete, de pano de prato, flanela. Tá? Tem brinquedos aqui também. Tem ali produtos para Natal que ele já tem. Tem ali brinquedos para criança. Então, a variedade é grande aqui, tá? Em Dunga Atacadista, tá, família? Família, vai se inscrevendo aí no canal, deixando teu like abençoado, você que gosta dos nossos vídeos aí, você que tem assistido nossos vídeos, tem compartilhado. Quero mandar um alô aqui pro grupo Famílias do YouTube. Deus abençoe a todos. Não vou falar aqui os nomes para eu não errar aqui e me esquecer de algum nome. E o povo tá no grupo aí. Se você quiser participar do grupo Família do YouTube, é 081-992-940985 para você participar do grupo Família do YouTube e tá recebendo aqui os nossos vídeos em primeira mão aqui no nosso canal. Família, lembrando que a gente não só grava, tá? Na feira de plástico e alumínio, na feira da Fundac, na feira da Sulanca, a gente grava também, faz conteúdo aqui mostrando a cidade de Caruaru, tá? E os bairros, o que é que gera a economia do bairro, valores de casa. Então, o nosso canal é um canal muito show aí, que mostra para vocês aí os pontos turísticos, restaurantes, preços de hotéis aqui, para você que quiser conhecer a cidade, porque a cidade aqui, ela é um polo turístico, né? A cidade de Caruaru é um polo turístico
que tem aí o Morro Bom Jesus, tem também o Alto do Moura, quando chega São João, tem também o São João aqui de Caruaru, que é o maior. Então vale muito a pena você vir, tá, família? E a gente vai dando continuidade. Ele tem também essa parte de pratos. Ó, pratos aqui, ó. Pratos. Tem também muita coisa aqui, tá? Muita utilidade ele tem, muita utilidade. Tá? Tem essa parte aqui, ó. Essa parte aqui que ele tem de copo, jogo de copo. Tá de quanto esse jogo de copo, guerreiro? Esses daí estão de 14. 14. Aí no atacado eles querem 12. 12 reais no atacado. Só pra você entender, tá? A variedade e o preço bom de mercadoria que tem aqui, ó. Tem essas batedeiras aqui. Esse... Tá de quanto aqui? 60 a dúzia. 60 reais a dúzia. Tá 5 conto, 5 conto. Tá, tem aqui também o kitzinho aqui de talher. Essa aqui tá de quanto? 32 reais, tá barato demais, gente. Meu Deus do céu. Vem pra Dunga Atacadista. Dunga Atacadista, esse aqui é o nome forte em vender barato, tá? Lembrando, família, que ele tem também, ó, garrafa térmica. Ele tem garrafa térmica aqui. Tem também essas essências aqui, ó. Essências que você pode comprar. Garrafa térmica tem vários modelos aqui, mostrando para vocês. Tem também esse modelo aqui, né? Que você aperta em cima. Tá? Olha que garrafa térmica linda aqui, ó, família. Tá de quanto é essa, Dunga? Essa daí, meu irmão, tá de 80 reais. Um é 1,8 litro. 80 reais, 1,8 litro, garrafa térmica aqui, show de bola. Para você aí comprar para vender na sua loja. Tá. Tem essas pequenas aqui, tem, ó. Tem essas aqui de 1 litro, amor. É 140 a caixa, ela vai sair a R$23,66. E a gente tem essa daqui que é a Soprano. Soprano é a top. É, top de linha. Essa daqui fica R$130 a caixa, ela vai sair a R$21,66. É. Você vai aí, tá adquirindo caixa fechada, tá, família? Ele ataca a bicha. Então, lembrando. Ah, rapaz, eu fui bom de reflexo. Eita, ainda tô no jogo ainda. Segurei. Então, deixa teu número aí, Dunga Atacadista, para enviar só aqui em todas as excursões que saem de Caruaru. Isso mesmo. Santa Cruz não, só não, aqui em Caruaru. Santa Cruz não, se você for... Se você quiser que chegue em Santa Cruz, a gente tem um pessoal que faz o transporte. Seu Luciano faz o transporte. Sim. Aí combina com ele e tal. Aí combina com ele e ele leva. Mas aqui em Caruaru, em qualquer excursão aqui, qualquer dia a gente entrega aqui em Caruaru. Sim. O telefone é o DDD 819-9520-9917. Esse é o nosso zap. Entre em contato conosco, a gente manda o catálogo para você, que você vai ver a foto e o preço de tudo que a gente vende. Instagram, qual é o Instagram de vocês? Dunga Atacadista. Dunga Atacadista. Então vai lá, família, agora, você que quer empreender, começar um negócio. Pode ter medo de empreender, Dunga? Pode não. Pode não. Pode não, tem que... Tem que trabalhar, tem que ter sabedoria. Cara, tem um exemplo, o cara tem um dinheiro, mas ele fica com medo de empreender. Só o cara pedir a Deus, né, a orientação e Deus dá o caminho e tem aqui mercadoria barata. E Caruaru é o lugar de comprar coisa barata. E Dunga é pra testar. É isso mesmo. Valeu, Dunga, Deus te abençoe, amém, tá? Meu irmão. Chama. Liga pra ele aí, família. Variedade ele tem, viu? Vamos embora. Deus abençoe a todos. Então, família, a gente vai finalizando um vídeo aqui. Mais um vídeo, ó. Tem panela, tem tudo aqui, família. Tá de quanto aí, guerreiro, essas panelas? R$90. Esse kit aqui é? É R$90 as três peças. R$90 três peças. E essa daqui, esse kit? Isso aí tá de 130, 130, 140. 155. Show de bola. 155, né? Tem número para contato? Tem 90 para 100. Tem número para contato, se alguém quiser comprar em atacado. O telefone pra mulher. Eita. Mas depois, terça-feira que vem, eu vou estar aqui. Eu pego o teu número, tá? Mas o povo que vem na terça-feira já vem aqui em tu. Já tá sabendo do... Já tá sabendo do precinho, né? Aquele precinho show de bola. Qual é seu nome? Mário. Seu Mário, Deus abençoe. Amém. Tá? Vende na quinta e sexta também, né? Aonde? Na feira de alumínio. Na feira de alumínio, tá? Procura ele lá, família, chama. Valeu, seu Mário. Obrigado. Até o próximo vídeo, família. Deus abençoe.